Começámos na histórica rua Guerra Junqueiro para visitar os pequenos comerciantes que hoje se queixam. Continua a achar que a Guerra Junqueiro continua a ser aquela zona que era há 20 anos atrás. Já não é. Vamos construir medidas para que depois da pandemia, para que no futuro possam ser ajudados de uma maneira muito diferente. Foi isso que fizemos, ouvir os pequenos e médios comerciantes. Depois viemos aqui ao Casal Vistoso para visitar um projeto que é a antítese daquilo que eu quero fazer. Um projeto que é temporário de um centro para pessoas sem abrigo. Pessoas sem abrigo estão aqui sem condições, em grande número, sem dignidade. Não é isto que é conseguir tratar e ajudar aqueles que estão nesta situação. Nós temos que ter uma política diferente, numa cidade de 15 minutos, numa cidade em que ajudamos as pessoas em situação de sem-abrigo, dando-lhes dignidade, mas não nesta situação